gente. Boa noite. Boa noite. Sejam bem-vindas aí a mais uma live. Precisamos conferir se a luz tá ok, se o som tá ok. Hoje a gente conseguiu. É que a gente não chegou antes porque ele não parava de conversar, né, menina? Não para de falar, não deu pra gente chegar antes porque a gente atrasou. Tadinho. Mas vamos ver se tá tudo certo, se o som tá ok, se o som e a imagem estão tudo ok, estão ok, porque a gente ainda tá com um probleminha de internet ainda. Deixa eu esperar um minutinho só pra gente ver. Show? Tudo funcionando? Nós estamos em 5 aqui, ninguém me responde, você viu? Sim, tem funcionando. Produção, tensão, produção. Ah, tem que fazer aquele esquema de deixar aquela câmerazinha aí embaixo. Você só tem que... Só essa aqui que deu branco. Ó. Deu, né? Mas vai lá no configure que volta. Nossa, calma. Okay. O pessoal tá respondendo. A pessoa tá respondendo aqui. Boa noite. Ela volta. Tenha paciência. Já temos aqui a Débora Levi. Oi, boa noite, Débora. Boa noite, meninas. Sejam bem-vindas. Primeira coisa que a gente tem que fazer quando a gente começa a live é fazer o quê? Mandar um beijo para São José. O que você ia agradecer aí, Felipe? Agradecer a Santa Internet, que hoje ela veio, tá tudo certinho. E mandar um beijo para São José do Rio Preto. A Aninha tá com uma lista aí, a nova integrante do grupo Flávia da equipe Flávia Terra, está com uma lista de recados e coisas que a gente tem que falar. Vai me falando aí durante a live. É a nova voz que vocês vão escutar, Aninha Barreto. Nossa, chique esse nome, hein? Voz do Além? Aninha Agora, Barreto. Adora. Já chegou a Val. Beijo, Dora. Magda. Beijo, Val. E hoje vai ser uma aula de preguiçoso, né? Hoje... hoje é aula de preguiçoso. Atendendo a pedidos, eu tô com várias ferramentas aqui. Eu vou mostrar como é que a gente usa as ferramentas. A gente não vai fazer nenhum projeto, mas a gente vai discutir um pouquinho e tirar dúvida das ferramentas. Então vocês vão interagir um pouquinho mais comigo. A Eliane Preus, que está aqui do meu lado, muita gente já conhece ela. Ela é do grupo Segredos 1.0, da primeira turma, da minha primeira turma, né, Eliane? É, um momento muito legal do lançamento do primeiro curso. E ela veio hoje como convidada, veio na terça-feira com o marido, na terça-feira eles vieram, a gente não conseguiu entrar no ar e ela voltou com uma maior boa vontade, você mora pertinho, né? É, tranquilo, sem problemas. E aí, mas a Eliane conhece a turma, conhece várias meninas da turma 3.0, da 4. Conheço, né? Eu tô inserida também no grupo da 4.0. É, ela tá em todos os lugares e na live toda terça-feira aí com a gente. Sim, super presente. E ela vai ficar aqui do meu lado, eu vou passar coisa pra ela fazer. E aí, gente, eu vou começar falando dessa base aqui, que é uma base da American Crafts. Deixa eu até tirar essa régua que não faz parte. Pera aí que eu vou pôr mais pra cá enquanto ela ajeita pra nós a câmera. Eu vou mostrando por enquanto aqui, ó. Essa base eu achei ela bem legal porque ela tem um tamanho um pouquinho maior do que aquela cor de rosa que a gente conhece de scrapbook da Toque Cree. E também é um pouquinho menor do que aquela verde, né? Então ela tem um tamanho bem legal de trabalhar, ó. É que a gente tá com um probleminha só na luz, mas vai dar pra vocês enxergarem aqui. 35, né? Então, 35 só nessa parte aqui, né? Mas depois é, bom, é um tamanho legal, né? Vamos até pôr um papel aqui. Deixa eu pegar um que contraste. Ó, né? Ele fica bem livre, né? De espaço. Ela vem. Essa base é da Uiara. O Uiara é uma das marcas da American Crafts. A gente já vai arrumar essa luz aí, tá, gente? Mas dá dando pra vocês verem pelo menos a ferramenta. Ela tem essa régua de metal, que ela é maleável. E ela tem esse ímã atrás, que aí a gente consegue fixar, né? Ela fica presa no papel, tá vendo? É difícil de tirar, né? Então, quando você posiciona aqui o papel e coloca a régua imantada, fica mais fácil, né? Então, é bem legal. E ela vem com esses 4 ímãs também pequenininhos, que é pra você fixar o papel. Então, você coloca nos cantinhos do papel aqui. Pera aí que a gente vai aguardar. Tá tudo na onda pra mim.
Enfim. Olha, a Márcia Posse. Muda para outra câmera enquanto você tenta. Ela trabalhou com a Mariane. Elas selecionaram juntas. Sim, ela foi na colega. Márcia Posse. Ah, ela foi até na Outlet Paper. Fala, Ingrid. Qual que é a outra câmera? A Márcia tem muito talento. É aí mesmo, aí. Dispositivos de captura. E aí, eu acho que é essa primeira. Pintura em MDF. A Alana já chegou. Calma, entrou. Beijinho, Márcia. Aí não, aí você vai lá nos três pontinhos, nos três. Você tem que ir lá naqueles outros três pontinhos, três tracinhos lá de cima. Aí, nesses três aí você mexe ali na. Isso aí, esse é o tamanho, que aumenta e diminui. Mas você tem que achar agora. Não, os dois de cima. Tira ela e volta com ela de novo, apaga. Desculpa, gente, é só porque a gente tá dando um efeito de luz forte, a gente tá tentando resolver. Pode dar o recadinho. Agradecer a Fátima. Ah, é. Agradecer a Fátima. Tava até com a tag da Fátima aqui rodando. A gente teve um outlet a semana passada, né? Lá no Vlad, no ateliê do Vlad. Queria agradecer todo mundo que foi lá. Um espaço bem legal, né? Muito ele legal, foi também. Muito bom. Nossa, lindo lá. Lindo, com um monte de trabalho super legal do Vlad. E ele abriu espaço pra gente. A gente viu tantos projetos, tudo pendurado. É um lugar bem simpático no centro de São Paulo. E aí a gente teve alguns presentes de algumas alunas que foram bem legais. A Fátima levou pra gente um bolo meio mousse, assim. Achei de um carinho. Ela escreveu assim, gentileza, gerar gentileza. Agradeceu bastante da gente ter dado as aulas. Levou um bolo. Preciso agradecer também a Hanani. Uma pergunta, esse bolo ainda tem? Não. Você comeu? Não. Você vem avisar hoje. Azar. Ele foi na outlet? Ele foi na outlet. Só comeu quem foi? Você foi? Tudo bem. Ah. Pra virar empresária. A Aninha comeu, você não comeu? Eu comi, eu fui no outlet. Ela saiu antes porque tinha que ficar na geladeira, mas foi um maior carinho. Antes. Ela acordou de manhã e foi fazer o bolo ainda antes de ir no outlet. Achei que foi um carinho muito legal. Obrigada, Fátima. E teve a Hanani, que eu queria que a Ingrid colocasse aquela imagem que está depois da Scrap Store ali. Que levou esse prato maravilhoso de cerâmica, que eu fiquei encantada. Inclusive, a gente usou pro bolo. E ele, um lado do prato é para bolo e o outro é para pudim. Tem uma bordinha, Hanani, adorei. Gostei muito do prato, até pus aqui. Aí aceita encomendas, tá, gente, a Hanani? É. Mas são pratos lindos, valeu. Lindos, obrigada, viu, meninas? Tequila. Quem mais? Ah, eu tenho que contar também a história do tequila. Tequila. É. O cachorro da Cristina Única. Né? E ela falou que o tequila é o cachorro dela. Toda vez que ela vai pro computador, ele fica latindo, porque ele tem ciúmes do computador, né? Ele tá com ciúmes de mim, o tequila. Chega, né? Porque já tinha os maridos, agora eu vou concorrer com o cachorro, aí não dá, né? E mandar um beijo, falando em marido, né? Pro Jonas, que veio aqui na terça-feira com a Eliane pra assistir a live, mas infelizmente não funcionou. Hoje ele não pôde vir. Um beijo, Jonas, aí tá assistindo a gente. Beijo. Tá ao vivo. E vamos continuar aqui com as ferramentas. Vai estar meio ruim assim a imagem, mas acho que dá para enxergar. Eu acho bem legal, isso dela ser magnética é muito bom, ajuda bastante. E os ímãs, acho que principalmente para papéis pequenininhos, né? É uma ideia do ímã bem interessante. E tem essa régua aqui, que a gente até falou dela, que ela também, ela não é magnética, mas ela fica bem aderida, firme. Não, como é firme. É, ela adere bem. E ela é legal, eu acho ela mais segura, assim, eu já, que daí como você fica segura aqui, você segura com a mão por aqui, o estilete fica bem longe dos dedos, né, tá vendo? É diferente, aqui assim, ó, você acaba ficando com o estilete bem perto do dedo, né, se escapar, então eu achei essa mais anatômica e mais segura. As duas que vocês estão vendo tem 40 centímetros, né, então é legal, quando a régua é grande, assim. Essa daqui ela tem em polegada e em centímetros. E ela tem o zero aqui. Então, às vezes, você tem que descobrir o meio do papel. É bem interessante trabalhar com esse número zero. E tem também esses pedacinhos aqui, que eles saem, né, da régua. Mas quando você vai fazer trabalhos repetitivos, se eu quisesse cortar, fazer uma treliça, uma moldura, eu marco as pontas da moldura e vou de lá pra cá, né? Sim. Sem ter que riscar. Sim. Então, eles são marcadores bem interessantes também. Essa régua eu achei bem legal, bem segura. Ó. Ela também tem uma borrachinha que deixa aderente. É diferente. Essa daqui, ó, ela tá... Deixa eu até mostrar que o pessoal acho que não percebe. Mas ela tá presa. Ela não solta, tá vendo? Ó, tem que... Ela fica presa. É um ímã mesmo. A Lana tá mandando um oi. Diz que não vai poder assistir hoje, que ela tá embarcando agora. Ai, coitada. Ela tá embarcando pra onde? Ah, ela falou. Você tá indo? Ela até comentou com a gente que ela ia viajar. Vai viajar.
E eu vou Flávia, o pessoal tá colocando aqui hashtag Flávia Tese. Hoje tem sorteio? Já o pessoal coloca antes de falar o que vai ser? Mostra pois aí, Eliane. É, a Eliane que escolheu, hein? Gente, esse kit é show. É um kit que vem, vamos ver aqui, Eliane. Vem... 12 de papéis de scrapbook, mais pré-cortado e mais uma cartela de adesivo. Nossa, é muito legal. Eu fiz muitos albinhos de aqueles... Pra dar pra nenê e tal, com recém-nascido, com esse usando kit, o kit, é. E eles estão acabando no mercado, né? Então é praticamente exclusivo esse daqui é do tema bebê menina, tá? Então vai o sorteio aí pra quem... E como é que faz pra ganhar? Colocar a hashtag Flávia Tese. Não, tem que colocar a hashtag Flávia Tese e compartilhar agora o vídeo, nesse momento. Vamos dar prêmio pra quem compartilhar mais? Não, não faz aí. Não, é sacanagem, vai atormentar a família inteira. Bom, ah, gente. O pessoal tá pedindo beijo, ó. Floripa. Beijo pra Floripa. Tem mais Catanduva. Beijo pra Catanduva. Pode pedir beijo, não tem problema, tá fácil, né? Goiás. Goiás, beijo. Saudade, já fiz evento em Goiânia. Beijo pra Goiás. A Cristina Única falou que ela já tá viciada no sorteio. Diz que ela... Ah, manda um beijo pro Tequila. E agora eu queria mostrar pra vocês essa ferramenta aqui, que é a base de pra carimbo. Eu gosto, também existem vários modelos, existe um do Tim Holtz, existe algumas nacionais, né? Qual que é algumas vantagens que eu vejo nessa base de carimbo, ó. Essa base, deixa eu pegar um papel branco. Eu tinha pego um papel, né? Opa, me auxiliar. Quando a gente vai trabalhar, principalmente quando a gente vai fazer trabalhos em escala, né? Que você tem que fazer, sei lá, 20 cartões, né? Ou preparar umas páginas de scrapbook. Isso aqui é o ar-condicionado? É. Fica enfiado normalmente naqueles dois negocinhos ali. Você perdeu de novo, mas tudo bem. Será que perdeu? É, não tá aqui. Ah, tá por aí, Ingrid. Então, a gente, ele tem esse espaço aqui que ele fica, tem uma guia, né? Essa guia também é em polegadas e em centímetro aqui, e ele fica bem encaixadinho. A gente trabalha normalmente com essa base, com os carimbos, a me auxiliar que eu tô indo procurar as coisas pro outro lado. Sempre com carimbos de plástico, de silicone, tá? Por quê? Porque a gente vai prender o carimbo aqui na base. Primeiro a gente vai ver onde que a gente quer carimbar. Normalmente eu faço isso, ó. Se eu quero carimbar nesse cantinho, eu posiciono aqui, aí eu desço a base e aí ele fica preso, tá vendo? Bem onde eu vou querer, certo? Meu papel tá fixo aqui nesse cantinho. E aí eu posso carimbar com cores diferentes, né? Então vamos pegar aqui um carimbo. Então, essa aqui são as carimbeiras, né? Que a gente usa pro carimbo. Sempre a última, né? Eu vou pintar só o passarinho, tá? Ó, deixa eu ver se dá pra enxergar. Eu vou só passar aqui no passarinho. E isso é bem legal pra quando a gente quer fazer realmente carimbada de duas cores. Ó, aí deixa encaixadinho, carimba o passarinho. Aí a pessoa já manchou aqui do lado, mas não tem problema. Agora a gente vai limpar o carimbo. Eu já podia ter passado a outra cor também ali, né? E agora eu vou passar verde. É que depois você tem o perigo de estragar a sua carimbeira. Que você bate uma tinta em cima da outra e estraga, suja a carimbeira. Aí pra não fazer. Nem te conta, meus carimbeiros. É, mas aí você estraga a carimbeira. Eu prefiro limpar. Ó, ficou. Aqui você tem que manter o papel bem na quina, na guia. E aí carimba de novo. Isso é muito legal. Assim, o carimbo, a gente sempre erra. O carimbo, ele falha, né? Falha. Então, isso é muito legal de usar, porque daí falhou, você põe a tinta e volta, né? Olha que legal. Você consegue fazer com duas cores, tá vendo? E se você quiser ainda sobrepor alguma outra cor, alguma coisa, você ainda consegue pôr de novo. Ó, tá vendo? Ficou falhado, né? Aí você põe... Pode colocar no cantinho, mas eu posso pôr aqui o verdinho de novo e pôr ali, ele vai carimbar. No mesmo lugar... E vai consertar o desenho. Você viu? Então eu gosto muito, principalmente por causa disso, de você poder voltar o carimbo e ter certeza que vai ficar legal. Opa, a Vanessa Barreto, ela primeiro reclamou que ninguém fala com o pessoal do YouTube. Porque eu tava cuidando de outra coisa. Eu vou dizer uma coisa pra vocês aqui. A gente tinha uma equipe que eram duas pessoas, a Lisley sempre ficava no YouTube. Aí ela ficou grávida, né? Aí apareceu o Diego e a gente ficou realmente com déficit no YouTube. Mas a gente já corrigiu. E a partir dessa semana passada, né, para essa, a gente agora tem uma pessoa só para o YouTube. E aí ela tá perguntando... Cadê?
Onde podemos comprar essa régua? Que é demais, ela amou. Olha, essas ferramentas são ferramentas importadas, né? Faz mais ou menos um ano que a Toque Cria é distribuidora desses produtos também. A Toque Cria atende mais de 2 mil pontos no país, eu não sei em que lugar que você está do país, mas se você entrar no site da Toque Cria, eles têm um atendimento ao consumidor, o saque deles, né? Que você, eles te falam qual é a loja mais perto. Mas a gente tem um parceiro, que é a Scrap Store, que a gente, se você colocar o cupom Flávia Terzi, tudo junto, minúsculo, você tem 5% de desconto. Se ele não tiver disponível a ferramenta, você manda um e-mail que ele providencia a ferramenta, ele pede no distribuidor e ele consegue ter a ferramenta. Existem muitas ferramentas legais, elas são ferramentas importadas, são mais caras, mas são extremamente duráveis e a maioria delas super profissionais, né? Super legais pra gente usar. Eu gosto muito dessa base de carinho. Se você estivesse fazendo um monte de cartão, por exemplo, de Natal, cartão de emboss, aí aqui você pega e já dobra, né? Já tá pronto o carimbo. E aí você consegue, todos vão ficar sempre carimbados no mesmo lugar, então é um guia bem legal. E essa base de corte é da Toque Cria? Essa base, então, é da We Are. Esta marca que está aqui embaixo, a maioria das ferramentas de hoje vai ser da We Are. Essa We Are é uma marca que pertence à American Crafts. É como assim, olha, aqui no Brasil a gente tem a Toque Cria, que é a maior distribuidora de produtos para artesanato. Nos Estados Unidos é a American Crafts essa empresa, né? E eles têm várias marcas que pertencem à American Crafts. A We Are é uma delas, essas duas ferramentas, a régua até agora, todas são da We Are. Dá pra gente fazer também assim, ó, essa daqui até é outra pessoa legal da gente falar. Essa moça tem carimbos, ó, essa marca chama Scrap, eu não sei falar, Scrap Loving. É Loving, né? Ela tem umas coisas bem legais, tem umas coisas escritas em português, é uma marca nacional. E aí a gente consegue montar aqui e colocar, por exemplo, fazer uma frase de cada cor, né? A Paula Barreto, ela falou que ainda não conseguiu usar carimbo direito, que ela precisa de uma base dessa. Então, agora esses carimbos, a gente usa com base de acrílico. Aí agora complicou, hein, amiga? Sabe onde estão essas bases de acrílico? Não, essa não é solta. Aí nessa gaveta, que tá bem ali, ó. Não sei se nessa ou na de cima que tá... Ah, daqui a pouco ela acha pra gente. Essas que vêm assim na cartelinha, a gente precisa de uma base de acrílico pra usar, tá? Mas se não tiver a base de acrílico, vamos colocar aqui do lado de cá. É por aí. Ó, agora você define aqui onde que você quer colocar, então vamos criar. Vamos supor que a gente fosse inventar e montar uma frase completa aqui, ó. Eu vou posicionar tudo retinho. Perfeito. Ó, isso aqui são umas basezinhas de acrílico que a gente prende aqui o carimbo, né? E aí a gente consegue carimbar, tá vendo? E aí isso aqui, você vai usar uma base de acrílico dessa para vários modelos. Então, desse modelo, eu tenho vários formatos, grande, vários pequeno, tamanhos, vários, né? Tamanhos. Então, aqui, ó, tô primeiro, eu vou colocar tudo. Tô colocando certo aqui? Tô ao contrário, né? Não, tá certo, é aqui. Eu tenho que colocar olhando pra mim. Beleza. Aí a gente pode colocar a maquininha. Você vai montar como você quiser, tá vendo? E aí você vai usar tudo junto. Ó, por exemplo, uma carimbada assim, vai. E aí a gente vai escolher... Agora desce, né, a base. Ele vai fixar isso aqui tudo na nossa base, ó. Do jeito que a gente montou. Então eu posso fazer um monte de, como eu falei, um monte de carimbo, convite, né? Convite. E aí a gente vai pintar cada um de uma cor. Ô, Flá, você falou do tequila. Falei. A Cris, ela tem um verdadeiro bar, ou já teve. Que ela teve um verdadeiro quê? Bar. Ela teve o Orloff, que era o pastor alemão. Whisky, achei... Marguerita. Ah, não, cara. Eu já tinha achado tão engraçado. Jurubeba. Juro. Ela tá zoando. Acho que não. Fala sério, você tá zoando com a gente. Eu parei por aqui, mas tem mais. Aí a gente podia até ter carimbado antes de por aqui, né? Porque... Tudo bem, né? Quem sabe faz algum. Vamos carimbar assim? Esse tá ao contrário. Ah, Lúcia Algueira perguntou se você tá melhor. Tô bem melhor, quando nossa. Quando o festival de vinhos, nem castanhas, me em agosto? Que isso? Que festival que é esse? Não sei. Eu tô. Eu não sei qual que é, mas eu tô topando. Elas vêm pra cá querem tomar vinho. Ai, olha, eu vou falar uma outra coisa que zonda a minha cara, que eu adoro. Pinhão. Ah, aí eu fico indo, nota dois, eu fico... Pinhão. Nota 2. Não tem gosto. Nossa, sujou minha base. Sério, que é isso? Lu, ela podia trazer pinhão pra gente. Eu adoro pinhão. Eu gosto de castanha portuguesa. Pinhão, pinhão. É metida, castanha portuguesa. Eu gosto de castanha portuguesa.
Exato. Por que a pessoa foi inventar de fazer isso aqui? Me fala. Tem certeza? Olha, dá trabalhinho, mas vai ficar show. A gente vai descer, o negócio vai cair todo. Que eu fui tirar, né? Tirei a aderência dele também. Flávia, perguntaram que opção que podemos ter se não temos a base de acrílico. Então. Aí o pessoal... Que eu fui tirar de lá, ele não ficou fixo mais. É, a gente falou que já usou capa de CD, vidro grosso. Sim, sim. Capa de CD, a gente funciona para que substitua isso aqui, né? É. Sim. Aí eu vou ter que pôr o dedo, não vai dar tão certo, mas vocês entenderam. Ó, daí a gente aprendeu aqui, a gente conseguiu fazer tudo. Quando não deu certo, a gente põe a tinta de novo. É pra isso que serve a base. Qual mais que não deu certo? Ah, os outros deram. Esse aqui não deu certo, eu arrumo. E a gente consegue... Nossa, ainda não deu certo. Vamos fazer com um pouco mais de força, gente. E agora vai sujar. E agora que a gente tá fazendo ao vivo? Ó, tem mais gente pedindo beijo. Nossa. Bahia, Vitória da Conquista, Guarulhos. Vitória da Conquista, beijo. Ó, gente, aí qual é a vantagem que eu tinha falado antes? Você vai pegar outro canto, outro papel branco, vai colocar assim e você vai carimbar exatamente igual aquele, você consegue fazer isso em escala. Então, essas são duas utilidades que a gente deu aqui para nossa base. Eu gosto muito de trabalhar com ela. Você também consegue fazer isso com a sua base de acrílico, né? Só que nem sempre vai ficar no mesmo lugar, né? Às vezes tem um pouco mais de dificuldade. Como a base é transparente, a gente fica tentando encaixar em cima e a gente consegue até chegar. Mas com a base fica mais fácil. Vou falar, a Jana Lenz falou que dia 5 vai levar um pacote de pinhão pra ti. Cozido, por favor. Nossa, tá pedona demais. Não, porque como é que a gente vai comer isso? Que vergonha, menina. Não, mentira, não vou pedir cozido. Mas a gente já come lá na feira, né? A pessoa passa o dia inteiro, né? Mata de vergonha. Você vai querer comer meu pinhão? Talvez, mas eu não peço. Cara de pau. Ó, agora eu vou dar... Agora eu vou dar pra você me ajudar, você vai dando uma limpadinha. Você não veio aqui só pra bater papo? Claro que não. Eu falo, aí, muita gente entrou depois. Você vai sortear alguma coisa hoje? Aí com a Eliane. O kit. Qual que é o prêmio de hoje, gente? Como é que faz pra participar? Kit. Você que vai falar agora, Eliane. Como é que faz pra ganhar um kit bonitão desse? Hashtag Flávia Terzi. Compartilhar. Ó! Prendeu, hein? Todas Nossa, lá. Nossa! Tento ganhar todo. Você não ganhou vez, já? Ganhei. Teve outra pessoa que me falou, porque já teve bastante gente que ganhou. E deixa eu até dar um recado importante, gente. Eu não vou no correio todo dia. Então demora um pouco, sabe? Porque vocês ganham, aí a gente embala. Daí nem sempre eu consigo essa semana, eu acabo indo na outra. Porque a gente não tem isso de todo dia. Outras vezes na outra. Então vai chegar, mas me desculpa, porque realmente a gente não tem essa. Não vai toda hora, não é assim, ganhou e já recebe no dia seguinte, mas tá seguro, não tem problema. Tá registrado, inclusive, tá publicado na página, da ganhadora. Então é isso aí. Aí vocês vão perguntar como é que limpa o carimbo. Se você vai, você tá trabalhando, tá criando, tá inventando, vai usar de novo daqui a pouco, eu uso o lencinho umedecido, resolve, atende. Se eu vou guardar esse carimbo por meses, aí vai voltar pra minha carta, não sei se eu vou usar de novo, eu passo água. E detergente neutro. Limpo, seco, bonitinho, porque ele vai ficar um tempo guardado, né? Então não gosto de deixar só com o lencinho umedecido. Vamos ver se capou. Olha, tá ficando caprichado. E é isso, gente. Dessa base, acho que é isso. Se alguém tiver alguma dúvida, pode falar comigo. Ah! Estão perguntando qual é essa base que você tá usando de carimbo. Ai, peraí, que agora eu preciso. É base de carimbo da We Are. Chama Precisions Press. Vamos pôr aqui, ó. Tem um nominho aqui que dá pra ler. Mas é só escrever base de carimbo na loja virtual que vocês vão conseguir achar. Tá? Existem outros modelos, eu já falei, tem o do Tim Holtz, né? Que o pessoal gosta muito também. Mas essa é a que a gente tem pra hoje. O pessoal falou que já quebrou galho até pra tampa do Ferreiro Rocher. Ah, sim, pra carimbo sim, é. E esses carimbos de silicone são os mais baratos, tem uma quantidade muito grande no mercado, é uma boa alternativa. Ferreiro Rocher a gente aceita também, né? O Ferreiro Rocher tá valendo junto com o pessoal do pinhão. Não é mentira, não precisa trazer o pinhão cozido, não. Só o Ferreiro Rocher, tá? Pessoal chocou. O pessoal do YouTube. Falando nisso, olha o que eu ganhei da Eliane. Ai, gente, que
triste, né? Você pôr na roda, né? Não. Como assim? Roda como? O que, que é? Festa junina? Vamos falar, o pessoal do YouTube vai participar, concorrer ao prêmio. É com Lombardi. Então, pessoal, abaixo do vídeo tem um botão lá, compartilhar, escrito compartilhar. Aperte esse botão que vai aparecer alguns ícones. Aperte o botão do Facebook, só compartilhar. Flávia Teres, hashtag Flávia Teres, estarão concorrendo também. Ó, quero dar parabéns aqui para a Toque aqui. Eu adorei essas carimbeiras que se encaixam, ó. Não ocupa espaço, é uma beleza, sempre de guardar. Lembrem que sempre a gente guarda de ponta cabeça, né, gente? Porque para não secar as nossas almofadas. Então, esta fase 1 já foi. Agora eu quero falar de uma outra ferramenta que eu gosto muito, que é a ferramenta Alfabeto. Tem alguma que vocês querem saber, meninas? Que daí vocês podem perguntar, se eu tiver aqui, eu falo também. Chave inglesa. Não, esse tema não. Ah, Cristina, a única falou que carimbeiras de silicone são mais fáceis de limpar que as de madeira. Verdade? Os carimbos de silicone? É que a madeira, ela não se dá muito bem com a água, né? É, não. Então, pode lavar de vez em quando, mas tem que deixar secar muito bem. Esse é só que é a diferença. O silicone você pode tacar água, deixar de molho na água, né? E a madeira a gente tem que tomar um pouquinho mais de cuidado, secar bem, deixar secando bem, mas... Eu prefiro os de madeira, que são mais práticos no sentido de você não ter que ficar montando, desmontando, são mais bonitos, assim, né? São apaixonantes os carimbos de madeira, né? Eu adoro ver aquele... Eu tenho uma cômoda, assim, com gavetas de carimbos, eu adoro ficar vendo todos desenhados, então eles são mais simpáticos. Mas, por exemplo, no caso dessa base, ele não teria utilidade para os carimbos de madeira. Então é legal. A Dora falou que comprou a dela agora. Chegou hoje, que ela tá apaixonada. É, gostoso, eu gostei dessa base também. Bom, gente, essas daqui são as ferramentas Alfabeto, mini Alfabeto, né, punch board. E eles, a gente tem dois, a Toque que tem dois tamanhos, também essas também são da UIAR. Esse tamanho pequeno é ótimo para as páginas de scrapbook, para a gente poder usar mesmo nas páginas. O tamanho grande eu já não gostei de usar nas páginas, ele é bom para parte de no mercado de festa, sabe, para você fazer aqueles cartazes de festa. Ou alguma coisa assim, um cartaz mais decorativo, até para quarto, de repente, né? Porque ficam muito grandes as letras. Mas eu vou mostrar para vocês nessa daqui, depois a gente faz o tamanho dessa. Aí, Eliane, vou até deixar para você cortar para mim. Porque a grande fica bem grande. Três pessoas já perguntaram se você já falou sobre suas aulas na Mega. Então aí é com a Aninha. Tá no blog, né? Tá no blog, já tá no blog. A gente terminou hoje, né, Aninha? A gente terminou todos os kits. Amanhã a gente vai disponibilizar... Até sexta-feira a gente vai disponibilizar o link, né? Pra compra. Mas pra quem já quiser reservar, a gente colocou no meu blog aí. Qual que é o meu blog? Você tem aí? Tá aí o blog? flaviatese.blogspot.com. Aí é o seguinte, são 5 aulas. Nós temos... São todas das 16h30 às 17h30. Aumenta aí o volume. Na sala da Toque Cri. O valor é de R$37. Então, quem quiser já adquirir. Reservar sua vaga. Reserva sua vaga, passa o e-mail, a gente vai fazer uma lista. E assim que nós tivermos o link da lojinha, a gente vai disponibilizar. Para as pessoas terão 24 horas para comprar, né? Para efetivar a compra. E depois serão liberados os kits. Quem quiser comprar o kit, mas não vai poder vir até a Mega, também tem a possibilidade de a gente também enviar pelo correio. Aí a gente vai se acertando. Manda um e-mail que a gente já reserva a vaga. E eu tô fora, gente. Quem vai organizar tudo é a Aninha aqui da equipe Flávia Tese. Não é brincadeira, meninas. A gente tem 5 aulas, então. Vai ser no stand da Toque Cri. Todos os dias às 4h30. Nós temos o último horário, 4h30, né? É o último horário de aula, todos os dias o último horário de aula da Toque Cri são as minhas aulas. É, vai estar R$37 por aula, o kit está muito legal, né? A Aninha também, a Aninha tá também lindo, viu, gente, tão lindos os kits. Lindo. Bem legais mesmo. A gente tem 14 vagas só sentadas, então, acho que são 14. 14, e aí quem quiser vai comprar para montar em casa, algumas outras que a gente tem, quem quiser para casa tem que já mandar a lista para nós. Uhum. Tem um detalhe importante, como a Toque que cedeu para a gente esse espaço, a gente vai ter que participar com eles da ação que eles estão fazendo, ação, né? Social. Ação social. Então vocês têm que levar, presta atenção que vocês não podem esquecer, senão a Toque que não vai deixar a gente ter aula lá. Tem que levar ou uma fralda adulta, ou um pacote ou uma fralda adulta, ou um pacote de fralda adulto,
ou um agasalho ou 1 quilo de alimento não perecível. É isso, então, meninas. Assim, para cada aula que for feita, além dos R$ 37 do kit, vai ter que participar da campanha social. Já que a Toque Cria abriu esse espaço para a gente ter a aula lá. Isso é muito legal, porque todas as vezes na Mega, vocês nunca conseguiam ter aula comigo, porque a gente tinha que ficar em fila, era horas e horas esperando. Então, dessa vez, você está com sua vaga, está garantida, você vai chegar lá e sentar e fazer a sua aula. Mas não esqueçam dessa campanha social, tá? Voltando aqui ao nosso alfabeto. Essas duas ferramentas, elas acompanham esse livrinho, que tem todas as instruções aqui. Eu até pus em caneta para eu... Dá para aproximar, será? Não sei. Mas... É, só tem que trocar a câmera. Drica, isso. Drica Francisca falou que chegou atrasada, ela quer saber se já falou sobre guilhotinas. Ainda não. Não. Ainda não. Pode esperar que vai chegar. É, mas eu só tenho duas aqui, né? Eu teria que pegar a outra. É, aqui, ó, ele vem com umas instruções em inglês, né, e algumas explicações em centímetro. Eu já anotei pra mim num tamanho maior aqui com caneta, não sei se tá dando pra vocês verem. Acho que não, né? Tudo bem, gente, já anotei com caneta aqui. Então, o que acontece? Pra você fazer as letras, você já tem que cortar o papel no tamanho que tá escrito aqui. No caso, é 3,50 por 6,40, tá? Então, esse é o tamanho que vai ficar a letrinha deste menor aqui. Deixa eu tirar esse pra cá. Esses aqui já foram também, né? Aí o que acontece? O livrinho é super explicativo, olha, cada um das letras vem a explicação das posições que você coloca para poder escrever. Então é muito legal, uma brincadeira bem divertida. Eu achei genial também isso daqui, às vezes você quer fazer uma página rápida. Claro que a gente não vai conseguir colocar coisas assim, se a pessoa chama Juliana, Eliane... Aí complica um pouquinho. Mas pessoas com o nome de Ana é muito fácil. Fácil. Flávia também dá, né? Não ocupa tanto. Mas, por exemplo, baby, love, papai, mamãe já complica que o M é muito grande. Talvez. Porque o que acontece? Se o título também ocupar quase todo o espaço da página, fica feio, né? Também. Então tem que ser um tamanho legal. Best friend forever, né? O BFF, né? É, tem outros nomes pequenininhos que vão ficar bem legal. É, aí a gente vai escrever. Então, o que a gente vai escrever aqui? Vamos escrever amor, por exemplo? O pessoal está perguntando o que serão essas aulas. Cada aula de um layout de página, é uma página que a gente vai fazer. Todas elas vocês aprendem alguma técnica, né? Mas são aulas de 50 minutos numa feira, né? Então, é uma coisa mais rápida, mais dinâmica. Mas quem já fez a outra da Scrapbook Show gostou bastante. Vai ser mais ou menos o mesmo estilo da Scrapbook Show. Você vai contar os temas? Aí estão todos no blog. Fala aí quais são os temas que contou. Sabor e afeto, selfie, love baby, assim e o que me faz feliz. Ah, e vão ter duas aulas extras. Duas aulas extras que serão feitas somente nas lives, que é a nossa grande família e é amor. É isso, meninas. Então são 5 que vão ser feitas lá na Mega e 2 para vocês comprarem e montarem em casa com a live. Ó, e o e-mail para se inscrever é contato@flaviatese.com.br. Vocês podem enviar que a lista vai começar sendo feita. Tá contratada. Ó, aí a gente vai encaixar aqui só para mostrar para vocês que é bem legal. É só você seguir esses passinhos que aparecem aqui, tá vendo? Ó, então você encaixou aqui. Agora ele mandou encaixar aqui. Ó, já tá praticamente... Ih, eu cortei errado, gente. Acabou. Isso. Você viu que ficou um pouquinho mais pra lá, né? Ele tá um pouquinho grande. Tem que ser certinho o tamanho que eles pediram. Senão o ar não fica certo. Vamos de novo. Paga tudo, começa de novo. Ó, é um A pra lá. Ixi, gente, o que eu fiz, então? Agora deu certo. Peraí. Eu achei que eu tinha cortado muito comprido. Pronto. Desculpa, gente, eu que fiz confusão. Aí aqui, ó, ele tem essa lâmina, que ela já corta, e tem essa pecinha que solta aqui e levanta, tá vendo? Aí ele explica que você tem que colocar o A aqui, e aí você vai pôr essa pecinha aqui e vai correr. Deixa eu encaixar direito. A Lu Rose tá mandando um oi, ela acabou de chegar. Oi, Lu! Beijo! A Miriam tá perguntando se tem sorteio. Chegou atrasada, Miriam. Mostra pra ela o que vai ser. É a Eliane que tá mostrando hoje. Kit de menina com 12 folhas, papéis de scrap
É, uma folha de pré-cortado e uma de adesivo. E uma de adesivo. E 12 folhas. Tá muito legal esse kit. Aqui atrás tem os adesivos e uma das páginas. Não sei se dá muito legal o kit. Deixa eu ver. Ah, tá dando pra ver, ó. Tá ótimo. Dá, né? Pronto. É lindo, as cores são lindas. Corre compartilhar, gente. Hashtag Flávia Teles. Ó, gente, então aí cortou a parte daqui. A pessoa quer fazer ao vivo, não fica direito, eu fico torta. Aí cortou já o A, tá vendo? E aí aqui, você corta o A, você arredonda o A. Então a gente consegue ficar com a letrinha A. Tá vendo? Eu cortei acho que mais largo, por isso que ficou assim. Então, do mesmo? Tem colegas suas aqui. Quem mais? Do Povo Zero. Ah, é, tá. Andréia Oc e a Paulinha, do Maravilhoso. Compartilhados. Beijo. Beijinho. A Solange de Canavieiras, ela deixa falou que outro. Esses alfabetos são ótimos. São. Que ela já usou para fazer um cartaz na creche que a filha dela estuda. Ai, que legal. Então, ele é bem prático mesmo. É que eu tô toda torta aqui. Se eu tô fazendo sozinha, eu venho aqui e monto aqui. É. Mas dá pra fazer várias letras, é bem fácil. Você viu que foi super prático fazer o A, a gente consegue fazer qualquer letra. Tem até o M também, o M é um pouquinho diferente, ele é um pouquinho mais largo, né? Ó, mas a instrução, nossa, é super assim, super fácil de ver, quem já usou, tranquilo. Eliane, o Rafa mandando um oi pra vovó Eliane. Ai, que gostoso! Oi, querido. Beijinho pra você. Agora, essa aqui, você tá vendo em relação a essa, o tamanho que vai ficar esse alfabeto, né? É realmente para cartaz. Aí pra escola é muito legal, é verdade, né? Que escola sempre tá fazendo cartaz, sempre, né? Sempre, o tempo todo. É verdade. O tempo todo e fica uma letra boa, né? Uma letra fácil de boa. Ler, bem legal, gosto da fonte, né? É, exatamente. Uma fonte a gente boa até usou, acho que num kit, deixa eu ver aqui. Esse aqui, ó. Que foi feito no Scrapbook Show, tá vendo? É, o Baby. O Baby a gente fez, eu fiz com essa... Nossa, com essa... Ai, desculpa, olha esse aqui. Pode falar comigo, por favor? Uhum. Ó, tá vendo aquele Baby da página? Foi com esse alfabeto que eu fiz. Eu não aguentava mais cortar, né? Foram 30 kits. Uhum. Delícia. Mas deu super certo, ficou bonito. Então dá pra gente usar também nas páginas, tá? Alguma dúvida desse alfabeto, gente? Pode pôr pra lá. Ah, depois eu guardo. Ó, vamos colocar pra lá. Eu vou passar. Uhum. Ô, Fê, você não quer colocar pra mim naquela bancada ali? Querer, eu não quero mais. Então mas coloca mesmo assim. Agora, então daqui, será que eu falo da Chomper e da Crop? Ninguém aguenta mais ouvir falar? Tem alguma ferramenta que elas pediram? Pode colocar lá. Foi as guilhotinas. Então, mas a guilhotina não dá, porque eu só tô tenta com mostrar uma. Mais nessa, por causa da... O pessoal tá reclamando que tá muito azul. Tá muito azul, e se eu abrir ela vai estourar de novo. Será que se a gente tirar uma luz? Não, ah não, é a gente fez tudo não, isso pra usar. Não, não é aquilo lá, viu? O que der pra mostrar é só pra alternar, tá? Tá. Ó, a Silmelo, que eu gosto de usar. Pra quem não vai conseguir na Mega, se é, vai ter live depois com os kits. Vai, para quem comprar pelo correio, vai, eu vou fazer a live sim. Aproveitando para falar da aula do Vlad. Nós temos uma aula especial. A gente foi lá no ateliê do Vlad para fazer o outlet e todo mundo se apaixonou por esse, ó, esse cenário de scrapbook. Tá bom, né? Tá dando para ver. Gente, é tudo papel. Ai, é muito apaixonante. É, são todos papéis, todos detalhezinhos e tal. Aí, aqui, inclusive, tá escrito Scrap Room. Ele vai personalizar, né? Com o nome de cada uma. Se alguém tiver ateliê ou quiser colocar o nome, ele vai colocar. E aí, a gente falou assim, Vlad, a gente quer fazer. E ele vai fazer especial, porque ele não tem mais kit dessa aula. Ele vai montar. E a gente tá fechando uma turma, já tem algumas pessoas. São no máximo 15 pessoas, então vocês têm que correr mandar um e-mail para nós. A gente vai seguir a ordem do e-mail. Essa aula custa R$200 e ela já vai com a moldura. É, são as aulas lá, vai ser no ateliê do Vlad. No dia 18 de agosto, às 9 da manhã, a gente vai ficar 4 horas, acho que, fazendo, né? Esse preço é único e exclusivamente para essa turma, para essa... É, normalmente ele cobra mais para esse tipo de trabalho, porque ele é realmente com bastante detalhe e demorado, mas ele fez para essa turma esse valor de R$200 e já tem algumas pessoas. A gente vai ter uma turma, então, sábado de manhã, das 9 horas até a hora que a gente acabar. Se por acaso encher, talvez a gente consiga fazer outra turma, mas a gente não pode garantir. São no máximo 15 lugares. Eu vou ter aula, então são 14 lugares.
Eu a Aninha também. Aula, então são 13. E aí já tem umas meninas que mandaram pra gente, várias pessoas a gente conversou, então corre mandar um e-mail, uma aula bem especial, no dia 18 de agosto, tá? De novo, para contato, @flaviatese.com. Aula Vlad, escreve aula Vlad no assunto. Aula Vlad, por favor. Falando em Mega, a Adriana Ferraz, ela perguntou, Flávia, e o lance de ir de camisa preta no domingo? Ah, é verdade, vamos falar disso. Ó, no domingo a gente também encontra o Flávia Terce, onde a gente vai ter algumas coisas especiais para vocês. A gente vai fazer uma lista, né, Fê? Uhum. De inscrição, vocês vão ter que se inscrever e dizer pra gente quais cursos que vocês já fizeram comigo, né? Responder algumas questões. É, e se já só participa da live, se fez o Express, se fez os segredos, e vão ter que se inscrever antes pra gente preparar uma surpresinha para vocês. E aí, nesse dia, a gente tá pedindo que vá de blusa preta ou branca. A gente vai liberar o branco também, porque eu soube que um grupo já fez a camiseta branca. Então, a gente vai liberar. Quem não fez ainda, a gente prefere que vá de camiseta preta. Mas, se não, a gente vai liberar pro branco também. Se tiver de camiseta roxa, vermelho não pode, né? Não vai participar. Mentira, gente. Claro que vai. Mas é que a gente queria fazer um encontro, né? E aí, seria legal se todo mundo pudesse comemorar de camiseta preta. Você já tem camiseta preta? Ou você tá no grupo da branca? Não, eu tenho uma preta. Ah, todo mundo tem camiseta preta, né, gente? Vamos levar lá, então, no dia do encontro. No primeiro encontro, Flávia Terzi, tá? Vou esperar vocês no domingo, às 14h, no stand Toque Cri. E agora eu vou falar dessas duas ferramentas, que acho que todo mundo já conhece, mas até a Cristina Única me perguntou algumas coisas. Vamos falar um pouquinho mais das ferramentas. O que tá se passando aí? Não, ela. Ah, tá. Solange, já falou da Supreme sim, Solange. Da régua? Da régua Supreme. Falei, Solange, você vai ter que voltar aí. Voltar aí e assistir depois. Cadê meu estilete? Sabe quem acabou de chegar? Quem? Gil. Oi, Gil, beijo. Sabe quem também tá aí? Quem? Não conhece direito. Chama Sueli Terza. Oi, Su, beijo, mames. Beijo, mamãe. A Isadora tá lá com ela. Ó, a Gil já falou que ela vai de preto. Opa! Vai ser ótimo. Vai lá, Gil. Você vai ter que se inscrever, hein, Gil? A Gil é da turma da live. Não é? A Gil, você não fez curso, Gil? Pô, vai ter que ir na turminha da live. Eu queria... Eu tô cortando só os pedacinhos aqui. Eu acho que o pessoal nunca ganha o kit não, viu? Que é até pouco compartilhamento? É, ninguém tá querendo. Aliás, a Paulinha perguntou agora se é kit isso aí. É um kit, são 12 folhas, mais uma cartela de pré-cortado e mais uma cartela de adesivo. Acho que tá muito bom esse kit, sabe, não vou mais sortear esse kit não. Tem muito produto. Sabe quem acabou de entrar também? Quem? A Malu Barreto, meu bebê. Oh, beijo, Malu. Aninha, pega pra mim os ilhoses ali em cima. Pra ganhar esse kit, como é que faz, Eliane? Fala pra elas. Tem que dar 3 pulinhos, comprar um chocolate e enviar pro... Hashtag Flávia Terzi e compartilhar. Gente, o kit é muito legal. Tem folha com estrelinha, folha com número, folha xadrezinha. A design é ótima desse kit, não é por Nossa. Nada não. Folha com bolinha. Não quer dar esse kit. Ela tá segurando Nossa, desde que chegou. Gente, eu já fiz vários albinhos com ele, é muito legal. Bom, gente, essa daqui é a Chomper, né? Esse nome que parece que vai Chomps. Chomper. Ela arredonda os cantos. A gente tem vários arredondadores de canto no mercado, mas ele é um arredondador de canto mais profissional, né? E você consegue arredondar... como é o nome daquilo? Orly. Orly, que tem que falar certinho. Tá ali, junto com as águas molde. E também não é só o Orly, também a gente consegue arredondar várias folhas juntos, isso que é o legal do Chomper, que os outros a gente não consegue. Não. Então eu consigo colocar várias aqui, ó, e eu arredondo várias juntas, tá vendo? E isso é por isso que ele é um pouco mais profissional. Entendo, e ele arredonda, isso, arredonda o papelão, tá vendo? Então ele é bem legal para quem faz mini álbum, quer fazer cartão, convite. Isso são ferramentas mais profissionais, assim, vamos dizer, né? Para quem já começa a trabalhar mais, ou se apaixona e começa a fazer muito scrap. E ele tem dos dois lados, deste lado e deste lado, tá vendo? É um arredondador, um canto menor e o outro maior, tá vendo? É um quarto e meio que chama, tá? Aqui em cima a gente tem o lixinho, que de vez em quando vocês vão ter que tirar, né, que a minha tá limpinha já, porque senão começa a entupir, e super fácil de manusear, e assim, é ferramenta pra vida inteira, né, nunca soube de nenhum que quebrou, então funciona super bem, essa minha crop tem anos comigo também, então super tranquilo.
Então o Chomper é bem legal, principalmente quem gosta de cartonagem, né? Que mexe com parte de albinho, tudo, é muito legal. E agora que a gente arredondou aqui o cantinho, deixa eu arredondar o outro certinho, vamos fazer uma tag e colocar um Ilhós. Bom, essa daqui é a Crocodile, né? Que tem esse nome, na verdade não tem nada a ver com crocodilo, é que lembra o nome crocodilo, então ela ficou associada a Crocodile, né? Então o pessoal chamava ela de crocodilo. E aí ela fura e ela coloca o ilhós. A gente usa bastante para ilhós também, mas eu acabo usando muito mais a parte do furo, porque a gente fura madeira, fura o orle também, ó, ela fura o papelão, tá vendo? Ela fura madeira, couro, cinto de couro direto, meu, eu furo com ela. Tranquilo, eu já faço isso também. E, porque ela tem dois tamanhos de furo. Cadê o nosso agulhãozinho? Popular, Elizabeth Rachid está tentando levar para emocional, hein? Oh, estou precisando tanto desse kit, serei vovó, já selecionando papéis assim. Tá jogando baixo, hein? Mas é sorteio, como é que a gente faz? Sorteio, cadê o agulhão? Ah, elimina esse palitinho de churrasco que está espetado aí, já me ajuda. Só para liberar aqui para mostrar. Só um guinho não serve para sorteio, mas só para achar as coisas. Ó, aqui é o seguinte, ela tem dois tamanhos de furo, tá? Um menorzinho e um maiorzinho, ó. E a gente fura nesta lateral aqui, ó, gente, aqui nesse pedacinho, tá? Aqui coloca o ilhós e aqui a gente fura. Ela tem uma travinha aqui, ó, que você coloca certinho a trava. E se você fazer uma encadernação, você consegue fazer todos os furos com essa mesma distância, tá vendo? Porque ela travou e aí você consegue... É que eu não fui até o final. Mas ele fica alinhadinho certinho porque você fez a trava, tá vendo? Então essa trava aqui, ela é móvel e ela tem dos dois lados, tá? Dos dois tamanhos. Por que tem dois tamanhos? Porque antigamente a gente tinha três tamanhos de ilhós. A gente tinha o mini, o pequeno e o grande. Mas hoje no mercado o mini era muito pequenininho, entrou em desuso, caiu em desuso, né? Então a gente só tem o tamanho pequeno e o grande, tá? Então esse seria o pequeno e esse aqui o tamanho grande, ó. E aí eu vou fazer aqui com o tamanho grande. Vocês têm que tomar cuidado, a hora que vai usar o ilhós grande, você fura com o furo grande. Furei aqui, encaixei o ilhós. Aí, aqui, ó, existem esses cubos, eles giram justamente para você alternar nos tamanhos do ilhós, né? Então, e eles têm cores. Quando você estiver usando o prateado aqui, você tem que procurar a cor prateada lá, que é a que completa o outro lado. Certo? Vocês vão ver que tem uma corzinha. Ó, esse daqui é uma cor mais... tem umas cores diferentes no próprio cubo. Aí agora a gente vai deixar nesse prateado, que é o do ilhós grande. Vamos encaixar aqui. Aí vai ser difícil de vocês enxergarem, mas é fácil. E prende, tá preso o ilhós. Ele abre aqui essa parte de trás. Tá vendo? Ele corta. E fica certinho no ilhós. Dá um acabamento metálico, fica muito bonito para uma tag, para um convite, para um detalhe numa página, funciona super bem. É uma ferramenta também para a vida toda. Essa ferramenta é uma que eu acho que não dá para um ateliê não ter a crop, né? Eu uso bastante o tempo todo, então é bem prático. Alguém tem alguma? Ninguém tá ligando, perguntando nada, acho quem, que tá... Tem uma dúvida. André Ock falou, Felipe, pergunta se quem faz aniversário no dia da Mega vai ter presente. Ah! Como assim? Todo mundo quer fazer aniversário agora, gente? Ó, já teve aqui uma briguinha com essa. A Luruzi falou assim, ninguém quer, ela já compartilhou, ela vai ganhar. Essa é a Luruzi mesmo. Ah, beijo. Maravilhas compartilhadas, falou, não, eu vou ganhar. É o Felipe que faz o sorteio, gente. Vocês têm que bater um papo com o Felipe. A gente já pediu aqui, Felipe, ajuda aí. Nossa, esse kit fez maior sucesso. Eu quero que vocês me falem quais que são os prêmios que vocês querem, porque a gente já deu o livro. Deu esse kit, uma vez deu um kit com umas combinações malucas, muito né? Legal. Qual que é o presente mais legal que vocês acharam, assim, que a gente deu? Furador também. A gente tem uns presentes legais. Matar aqui. Não, que legal, gente. Que é isso? Parece Maravilha. Cantor. É uma... Elas não aguentam, elas passam a tarde, que elas não me aguentam mais, gente. Isso daí não vale a pena, não. Fica tranquilo. Que mais que a gente vai falar aqui hoje? Ah, essa aqui é nova. Vamos dar cabeçada junto, gente. É fácil, eu até gostei dela, achei interessante o uso dela. Essa é uma das que chegaram agora, ela é um punch board também, mas ela tem um outro nome, em português ela chegou como kit furador para fichário. Gente, sabe o que eu achei? Veja se eu tô errada, mas achei parecido com a Cintia o efeito, né? Só que a Cintia é uma coisa mais profissional, que você fura todos de uma vez e tal, mas essa para pequenos bloquinhos, eu achei mais prático até que a Cintia é um
Trambolhão. Ó, ela vem com essas pecinhas. Sim. Essa UIAR começou com uma empresa de encadernação, né? Eles têm muitos anos, então eles têm... pra planner. Ele é muito legal pra planner. Na verdade, eu gostei mais até pros bloquinhos, mas é que o planner, você tem que ver direitinho qual que é as distâncias, né? E aí você consegue... Você corta o papel e veja as distâncias do furinho do planner. Vou mostrar esse planner aí, que esse planner é show. Aí que o pessoal vai ficar com inveja do planner. Kits e furadores são excelentes brindes, a Sueli falou. Pode deixar o ar, Bruninha. Vou ver se a Toque Cri manda um planner desse pra gente. Nossa. Sortear. Esse é show. Esse é show, hein? A Maria Raquel e a Sil Melo perguntaram como se faz pra participar do sorteio. Quem é que vai explicar? Aí, quem é? É o Lombardi? Não. É o Pablo. Com você, Pablo. Tem que mostrar aqui, ó, o kit na câmera. Vai lá. Vamos lá. Aí ele vai mostrar o kit pra gente. Quem quiser ganhar. E eu vou dar uma volta. Então, que não estão deixando eu trabalhar aqui, só eles que falam. Vamos compartilhar. E colocar a hashtag Flávia Terzi. Depois o nosso querido amigo Felipe fará o sorteio. Então, quem, vamos lá, compartilhando bastante e colocando a hashtag Flávia Terzi. E vamos ver quem será sortudo. E como é que é no YouTube, Lombardi? Abaixo do vídeo está escrito compartilhar. Aperta lá e quando aparecer o ícone do Facebook, é só colocar a hashtag Flávia Terzi e compartilhar. Tá, estarão concorrendo também. Então quer dizer que a gente tem que dar outro kit desse semana que vem? Eu tô apegada, gente, não vai dar não. Elas acharam um aqui e falaram, tem um de menino, vamos fazer semana que vem, mas esgotado? Falei, ah não, vou guardar, né? Ainda fiquei brincando que quando eu tiver neto... Nem o menino lá da Scrap tem? O Scrap Store, não sei, se a Scrap Store tivesse, se vocês encontram, esse kit foi feito. No tema bebê menino, bebê menina, no Viagem, que já esgotou, e no Tim. Então, se vocês encontrarem, ele chama Kit para Scrapbook Momentos, tá? Vale a pena, tá bem legal. Bom, gente, esse aqui é o planner. Vai ter que mostrar na de cima mesmo. Ele já vem pronto, tá vendo? Olha, muito legal, apaixonante. Esse aqui é da Rede Swap, não é? Acho que é. Também da American Crafts, né? E ele já vem assim, é muito legal. Os Estados Unidos já estão usando muito mais, né? Ele tá uma moda absurda aí nos últimos 3 anos de planner. No Brasil tá chegando mansinho, mas tá chegando. E aí, se você quiser, por exemplo, criar um papel, tá vendo? Você vai cortar o papel nesse formato aqui. Vamos ver se a gente consegue. Falta um lápis. Tem lápis aí pra mim? Obrigada. Vamos ver se a gente consegue aqui. Fazer similar. Se dá errado, como que faz? Normalmente, quando você vai fazer planner ou agenda, fichários no Brasil, normalmente são 4 furos, americanos são 3, e agora são esses 4, 2, uma. Depende do que planner que você... Olha que legal, ele tem umas bolsinhas aqui no couro. Eu tenho. Lindo esse fichário, esse planner. Eu precisava usar, não deu tempo. Minha filha falou, posso usar? Não. Ó, aí você marca, né, porque daí você pode criar a sua ficha, né, quando o planner... Cuidado, hein? Suja aí. Uma ideia. Planner de sorteio, tá? Não tem como. Esse não tem como. Vamos pedir pra Regina, se tá assistindo a gente. Tem aí um planner pra mandar pra sorteio? Nossa, esse planner é show, hein? Aí não, vai ter que fazer mais coisas que só compartilhar. Vai ter que plantar bananeira. Como é que é? Vai ter que... Mandar o chocolate. Mandar chocolate da Copenhague. Que tá... Ó, aí eu acho mais fácil assim. Não sei se vocês quiserem tentar depois medir. Mas eu já marquei onde eu quero, e essas pecinhas são soltas, então eu posiciono meu papel aqui e encaixo as pecinhas onde eu quero. Cuidado, você não pode tirar do lugar o papel, tá? Segura com força aqui o papel para você localizar exatamente as pecinhas. Eu acho mais fácil fazer isso, mas existe uma tabelinha e eles têm alguns que já estão em padrão. E se não der certo? Já tá, vai ter o teste, né? Ó, daí a gente... Não vamos testar, não. Deixa isso longe. Não, porque agora ele entrou aqui, tá vendo? E eu tô sem o guia, ó. Deixa o guia, pôr de guia aqui, peraí. Vamos lá, acho que agora... Pronto, aí você encaixou aqui. E aí você baixa ele. E ele faz os 4 furos, tá vendo? Por isso que eu achei que é legal
Testa primeiro, depois se der certo a gente mostra. Aí, mas ele vem, ó, com cinco pecinhas dessa, então você consegue fazer mini bloquinhos, né? É uma mini encadernadora mesmo, né? Não é só para fichário, né? É uma... Perfeito. Show de bola, a gente é muito boa mesmo, ó. Perfeito. Deu certinho, encaixou aqui. Opa. E você consegue fazer as folhas pro seu plano. Eu achei prático, pequenininho, dá pra gente levar pra qualquer lugar. E dá pra fazer mini bloquinhos, porque eu posso fazer só dois furinhos, né? Ou três. Sem caixa. Ele tem uma tabelinha. Só que essa tabela tá toda em inglês aqui atrás, tá vendo? É, são pros padrões de álbuns americanos. Mas a gente consegue criar a nossa tabelinha também. A gente faz uns esquemas, alguns a gente copia. E a gente consegue criar. Marília Sandoval deu uma ideia de sorteio. Já que o tema é ferramenta, podia sortear uma ferramenta. Também acho legal. Toque CRI. Porque a minha eu não posso dar, né? Inclusive, tem outros furos diferentes. Você pode comprar avulsas pecinhas para encaixar. Mas ainda não chegou. Só nos Estados Unidos. Existem alguns... A Ana tá falando que existem algumas dessas pecinhas avulsas com outros formatos, até para formato quadrado. Mas ainda não chegou pela Toque CRI. Vocês só conseguem comprar nos Estados Unidos. Com esse dólar tá fácil, né, gente? Nossa. Ó, eu vou Ah, ela tem uma guia aqui, ó. Eu bobiei aquela hora. Tem uma guiazinha aqui, tá vendo? Eu tinha que ter usado essa guiazinha do cantinho pro papel não sair do lugar. Porque por que que eu tô falando isso? Porque a gente vai fazer várias folhas, né? Tem que ficar tudo no mesmo lugar. Olha que legal. Daí você faz várias e você consegue fazer um mini albinho. Então eu achei ela prática, achei pequenininha, fácil de levar pra tudo quanto é lugar. Achei que tem o mesmo efeito da Cintia, que a Cintia, se você vai produzir muita quantidade, melhor a Cintia, que a Cintia é uma encadernadora maior. Quantas folhas podem ser colocadas cada vez? Eu acho que até duas, mais do que isso eu não colocaria não. Eu acho que ele é mais frágilzinho, eu não queria forçar a ferramenta. Mas a gente pode até testar, mas acho que até duas tá bom. Não arrisca não. A Selena falou que gosta de ver você testando ferramenta, que você faz com muita facilidade. Não, eu já tinha mexido nela, né? Senão dá cabeçada como todo mundo. Aí a gente tem que guardar tudo no pacotinho pra gente. Olha que você é ninja. Olha aqui a embalagem do meu planner. Cadê o planner? O planner que eu acho tão lindo que eu não uso. Ah, o meu tá alto. Agora vamos usar essa daqui. Preciso lembrar dessa daqui. Ela tem um... Todas as ferramentas, meninas, elas vêm com... Tá fora de... É, elas vêm com manual de instrução, tá? A maioria vem em inglês. A Chomper e a Crocodile vêm em português. Mas as outras vieram em inglês. Mas é super fácil, super legal de fazer. Essa também eu gostei. Eu tô mostrando pra vocês as ferramentas que eu mais gostei. Mas tem mais um monte de ferramenta que a gente pode mostrar numa próxima aula. Já deu 45 minutos? Já acabou? Não, falta 30 ainda. E o pessoal tá aguentando, gente? Estão chegando atrasados. O pessoal tá querendo saber, a Carmen Freitas perguntou, pra que serve um planner? Um planner é um tipo... Ai, não sei, porque aquelas agendas que a gente encontra no mercado são agendas muito... padronizadas, né? O planner é uma coisa mais personalizada e ele tem, assim, páginas tipo as coisas que eu quero fazer, os filmes que eu quero assistir, os meus planos pro dia, o que eu tenho que fazer. Ela é mais desenhada, ela é mais organizada, né? Ela sai do padrão. Acho que o legal dela é que ela mostra toda semana. Mas aí tem as agendas semanais. Tem agenda que mostra a semana toda. Mas isso é uma coisa que o planner faz que eu acho importante. Mostrar a semana inteira e mostrar o mês todo. Isso. Mas isso a gente também tem em algumas agendas. É que essa tem essas duas coisas que eu acho importantíssimas. E tem folhas essas. Então tem folha de receita, de coisas que eu mais gosto, folhas para desenhar. E os Estados Unidos, eles começaram a usar esses planners, que é como se fosse um planejamento, né? É uma agenda um pouco mais sofisticada, com mais detalhes. E começaram a decorar. Então tem saquinho plástico, tem como se fosse aquelas agendas que a gente fazia na época da adolescência, que começava assim, no final do ano ela estava assim, né? Então eles começaram a fazer esses planners com esse trabalho todo de scrapbook. Então tem hoje adesivos, carimbos, fitas, até pecinhas de decoração metálicas só para planners. É um mercado muito grande nos Estados Unidos. Se você digitar na internet planner, você vai ver que é uma agenda... com mil possibilidades aí. Já tem muita gente aqui fazendo planner, tem. Vendendo, enfim. Tem, porque você pode personalizar. Você compra o fichariozinho e depois você compra essas folhas de receita, de dia, de semana, do mês, tudo separado e você monta a sua agenda. Então é uma agenda personalizada, muito mais simpática, mais funcional. Acho que mais ou menos é isso, não sei se eu consigo explicar. Ó, a Carmen
quem perguntou, ela tá morando nos Estados Unidos. Por isso pô, que ela quis cara, saber. Então é fácil, você tá bobeou. Pô, é show de... Aí o blender é baratíssimo. Compra quanto? Você vai vir pra Mega? Ó, o pessoal pediu... Traz uns pra gente lá da Mega. Mas eu vou lançar planner, hein? Mas o meu planner vai ser um planner mais facilzinho de usar. É mais padronizado, mas com agenda semanal e mensal, tá show de bola. Vão ser três modelos pela Grava. O pessoal pediu por um dia você dar uma aula de Cinti. Ah, tá bom. A gente faz o Cinti. A de Cinti. A Cíntia. Então vamos lá. Qual que vai ser a ferramenta sorteada no dia? Então, a Regina, pessoal, aqui tá pedindo. Regina Toque Cria, aí da parte de marketing da Toque Cria, super parceira, que sempre manda tudo pra gente. Hey, eles estão pedindo ferramenta. Vê uma ferramentinha aí da American Crafts pra gente sortear. Antônio. Estamos aqui aguardando a ferramenta pra sortear, porque eu não posso sortear as minhas porque eu uso, né, Helena? Com certeza. Ó, gente, esse aqui é o seguinte: isso aqui são todos os modelinhos. Deixa eu virar aqui, ó. Todos os modelinhos de molduras que essa ferramenta faz. Porque a moldura, pra quem faz sozinho a moldura em casa. Ela é bem chatinha, né? Você tem que pegar e riscar com o lápis, nossa, assim, não é? Você tem que pôr aqui, aí você risca, passa o lápis, aí risca no outro, passa o lápis. Depois você tem que ficar cortando, e aí passa direto com o... É triste. Com o estilete. E não, e então eu achei muito legal ter essa moldurinha, né? Ó, porque se a gente fosse fazer, a gente estaria riscando e cortando. Vamos pegar um papelzinho. Aqui, ó, esse aqui dá. Então é o seguinte, aqui, ó, ele muda de lugar. Tá vendo essas pecinhas? Então vai depender da moldura que a gente quiser fazer. Tem umas explicações aqui e uns modelinhos, né? Vamos experimentar pra ver como vai ser essa daqui, ó. Eu cliquei aqui. Ó, ele deixou bem fininho, tá vendo? Aí eu vou fazer fininho o lado de cá também, tá? Só que agora eu vou deixar mais grosso. Deixa eu ver se esse aqui é o grosso. Só testar aqui. Não, então é mais pra trás. Vou pôr no penúltimo. Pera aí, gente, que eu só tô precisando lembrar qual que é. Essa mesmo. E agora esse lado de cá, ó, eu vou fazer a moldura mais larga. Vai parecer aquelas molduras de Polaroid. Nossa, muito bom. Não, errei. Olha que bom, hein? A pessoa erra no ar. Eu pulei um aqui. Eu vou fazer... Mas eu vou salvar. Vou fazer ela menorzinha. Calma aí. Vamos salvar. Aí eu já volto na Polaroid. Quer que entre no intervalo comercial? Boa. Compartilhando. Doralice. Ah, então chama os patrocinadores. A Doralice Leite quer saber se seu plano vai ser para 2019. Vai. Agora vai. Compartilhando. Ó, gente. Olha a Eliane mostrando aqui o nosso prêmio de hoje. O que que ela vai? Ela deixou bem larga essa moldura, tá vendo? E aí aqui, ó, eu solto daqui e vou encaixar pra poder fazer o corte, né? Aí eu venho aqui. Então, é pra cá. Gente, você também vai testando, vendo e vai aprendendo, ó. Deixa eu virar pra cá. E aí ele solta a lâmina e vai cortar. Deixa eu ficar de frente aqui, senão eu vou cortar errado. Vou falar que eu não sei usar. Aqui, ó. Beleza. E aí a gente vira pra cá e corta aqui. Pronto, ó. Isso aqui fez uma moldura, tá vendo? Aí agora a gente vai voltar pra aquele lá. A gente fazer, ó, a gente começou aqui. Era essa, né? Uhum. Essa é mais fininha. A gente vai dando umas testadas, mas a ferramenta é super explicativa, então a gente consegue também. Usar sem fazer o corte, né? Olha a hora que o Igor tá chegando, Flávio. Como usar sem fazer o corte? Vem, Flávio. Encaixar uma foto. O Igor chegando só agora. Flávio. Ah, sim. Olha que ideia legal. Oi, Igor. Boa noite. Ele tá chegando agora porque ele tava trabalhando nas peças aí que ele tem que me entregar, né, gente? Adivinha se os kits da Mega não vão ter produtos BG. Com certeza. Lindos, lindos, lindos. Ele tá fazendo alguns super exclusivos aí pros kits. Então ele tá chegando agora, espero que esteja tudo pronto, né, Igor? Ele recebeu teu recado lá da Recebeu. Tá bom. Olá, gente. Então, ó, a gente consegue fazer molduras mais finas, mais grossas. E essa aqui da Polaroid, eu tenho que relembrar. Vou só tentar o da Polaroid, porque senão eu vou ficar frustrada. Ah, e a Eliane deu uma ideia ótima. Vamos fazer essa daí. E olha que bonito. E sobram. A sobra é bonita, é verdade. A sobra é legal, dá pra fazer um...
Uma tagzinha para nós colocarmos o texto nas nossas páginas. Olha só, então ela, ela deu uma ideia da gente colocar a foto, encaixar a foto nos cantinhos. Acho que deve dar, né? Eu acho. Ela, a gente encaixa a foto aqui, tá vendo? É. Então já fica meio com uma moldura com detalhezinho. Agora vamos ver se eu vou acertar o esquema da Polaroid. É que ele tem que deixar só aqui mais só grosso. A base, né? Então vamos entender aqui o processo. Isso aqui tá fininho. Tem que mover aí. É, vamos mover pra cá. Aqui. Então, mas aí tá tudo em inglês. Vamos na raça aqui. Que é o esquema mesmo? Pera aí, gente. Vai entre os patrocinadores aí que eu testo aqui. O que vocês têm pra falar? E American Crafts. Então, pra quem tá com dúvida, tanto pras aulas da Mega... Ah, como descobri. Para a aula do Scrap Room no ateliê do Vlad. Vocês mandem e-mails separados, por favor. Nós vamos... coloca no assunto. Aula Mega. Aula Vlad. Aula Vlad. E da Mega. Aula mais legal de todas, Flávia Terzi Mega. Aí vocês colocam qual vocês querem. Nós temos 5 aulas e teremos 2 kits extras também. Vocês colocam qual vocês colocam assim, querem. Eu quero 7. Aí, quer o 7 é fácil. Caso não for o 7, coloque o dia da semana, se é sábado, domingo, segunda, terça ou quarta. Para que a gente possa fazer a listagem, possa fazer toda a organização. E assim que a gente tiver com o link disponível, a gente passa para vocês. A gente só precisa, a gente só está liberando para o pessoal que quer marcar, quer se, se programar. Programar para a Mega. Então a gente vai seguir a ordem do e-mail, fica tranquilo que depois a gente passa o link. A gente quer dar prioridade pro pessoal que é aluno da Flávia, o pessoal que está sempre assistindo conosco, está sempre nos apoiando aqui. Flávia, o Igor falou que está tudo prontinho. Que isso? Corre para cá, Igor, me traz. Gente, ó, eu descobri. A gente, essas pecinhas, você tem uma delas só que vai para a direita, tá? A outra não. Então, ele acaba deixando mais largo, ó. Vocês não entenderam ainda? Calma aí que vocês vão entender. Não, é com ela mesmo. Ela vai ficar aparecendo para... Pode falar. Eu vou perguntar se vai ter BG na Mega para comprar. Então, né? Pois é. Fala, Igor. Explica aí, Igor. E a Dora perguntou se quem comprar o set tem descontinho. Podemos pensar. Podemos estudar as possibilidades. É com a Aninha. Vamos estudar as possibilidades. A Hanani falou que dessa vez não perde uma. Vai querer a 7. A Hanani... A Hanani, meu, ela tava perdida no Scrapbook Show. Ela queria todas, ela falou, já tenho essa. É. Você montou todos, Hanani? Só vou deixar o pessoal comprar quem já montou. Meu Deus. Se é pra deixar em casa guardado, não vamos deixar, não. Olha, a Rosa Amélia Andrade, quase charada da minha mãe, ela tá perguntando se já tem os modelinhos. Então, eles estão quase prontos, mas a gente tá com os títulos, tá? Escolhe pelos títulos por enquanto, porque a gente está dependendo de algumas confirmações de material, mas estão, elas duas viram, não vou nem falar nada. Espetacular. Estão bem bonitinhos, gente. Estilinha Flávia Terzi. Ah, eu queria agradecer que vocês participaram bastante aluna, né, no concurso. Obrigada, viu, meninas? Fiquei bem orgulhosa. Aí eu fico vendo as páginas e falo, minha aluna. Foi muito bom. Ó, ela fica assim... Parecendo Polaroid, tá vendo? Com essa parte mais larga. Ele tem todos esses modelinhos aqui que a gente pode fazer, ó. Então é super prático também pra trabalhar. E essa chama Frame, tá? Essa aí me encantei. É, me encantei também. Me encantei com ela. Nossa, você não viu essa? Eu gostei. Essa eu ganhei do maridão. É. Eu gostei. É, teve algumas ferramentas que eu ganhei. Alfabeto eu achei show de bola. Jonas, achei bem. Jonas. Quando que é seu aniversário? Ai, Jonas, você é tão bonitinho, tão simpático. Olha que ferramenta linda, Jonas. Jonas. E olha que bonito isso. Depois põe pra texto. Dia das avós. Que Natal? Tá muito longe. Não. Dia das crianças. Dia da Scrapbook. Dia Mega. É a Mega, gente. Vamos comemorar. Julho é dia das avós. Vamos comemorar as férias. Tem tanta coisa. Dia dos avós. Pronto, Rafinha. Mamãe do Rafinha. Eu acho que acabou, gente. Já deu 9h15. Acabaram minhas ferramentas. Eu tô atendendo a pedidos. Eu vou trazer as guilhotinas. Aqui eu tenho duas, mas eu queria mostrar mais duas. Então a gente pode fazer uma só com guilhotina. O Igor falou que somente nos kits Flávia Terzi vai ter produto dele. Quem quiser fazer, compra. Ai, que chique. Compra e leva lá no dia 5 no encontrinho.
Ah, boa, gente. Então isso foi bom. Ele sim, tem bom. O site do Igor é o BG Crafts. Vocês podem fazer a compra. A gente pra não tá com o link. Deve ter um e-mail dele. Não, faz a compra mesmo e ele leva para vocês lá. Né? Uhum. Não paga o frete, é isso, né, Igor? Ele leva a sacola. Não, coitado, vai sair carregado. Vai ter que ir de carro, né? De Kombi. Falando em Kombi, né? Ai, vai ter que ir de Kombi, então ele pode levar lá no encontrinho. O Igor vai no encontrinho. Tem de camiseta preta, hein, Igor? Preto ou branca? E qual que vai ser o prêmiozinho do Igor? Não posso contar ainda. Mas, ó, gente, então vai ser legal. Esperando vocês, vocês vão ter que fazer a inscrição. Será que a gente esqueceu de alguma coisa? Cadê sua lista aí? Ó, a lista então. Foi ok. A Rosa tá perguntando se essa base imantada, eu acredito que seja imantada, já tem no Brasil. Já tem. Já faz um tempo essa daqui. Na verdade, ela é imantada a régua, né? E tem essas os ímãs. Também é imantada. É, pra poder fazer os ímãs pegar. Eu gostei do formato, gostei da cor, não é uma cor que cansa, né? Uhum. E aí encaixou direitinho a minha régua, então valeu. Essa régua eu gostei. É, a gente estranha um pouquinho o manuseio dela, porque ela é maior que as outras, mas eu achei ela mais segura, porque quem já se cortou sabe que é bom, né? Isso de estar com a distância. Você já se cortou? Não, no workshop. No workshop, né? No workshop, não lembro. A Gil que me ajudou. Que salvou? Fez curativo no meu dedinho. Ok, Liane. Olha, aqui, gente, isso aqui. Deixa eu ver se dá pra mostrar um pouquinho nessa câmera só, Ingrid. É show de bola. É muito lindo. Aqui eu vou escrever Flávia Tese, né? Aí você, se tiver um ateliê... Ah, as meninas do Scrap Champa já marcaram, elas vão colocar Scrap Champa. Vai ser bem legal. Não, é show de bola, ó. Já que não tá dando pra vocês enxergarem, mas olha aqui em cima da mesa a silhuete e o furador. É muito legal. Não se esqueçam de escrever, a gente tem poucas vagas. Então, por favor, quem for fazer a aula do Vlad no ateliê dele... É, já está marcado, é dia 18. É no centro de São Paulo, dia 18. Não é uma aula que dá para montar a distância, só no local, só não no tem local. Jeito, desculpa. É, corre para cá, dia 18. 18 de agosto. Aí já fica até dia 4. É 18 de agosto. Ah, é depois. É depois. Verdade, esqueci que era depois. Não, mas vem para a Meg e já fica pro dia 18. 18, que o 18 vai ter uma surpresinha para quem for lá, é, né? É, e se alguém quiser que seja personalizado, não seja escrito, põe no e-mail também. Por favor, porque os kits serão preparados com antecedência. E então a gente precisa. Ah, é, já pode colocar. A gente, na verdade, vai direcionar vocês para o Visoto, que é o secretário lá do Vlad. E aí já pode colocar o que vocês querem que escreva na plaquinha. Mas é show de bola, né? Tô apaixonada aqui. Eu acho que eu nem vou mais fazer, porque eu não vou devolver esse aqui para o Vlad. Ele falou, leva para mostrar. Eu falei, leva para ficar lá, né? Flávia, a Simela falou que ela sabe como funciona o sorteio, ela queria saber como faz pra ganhar. Cruza aí, ó, dá três pontinhos, corre três vezes e volta da casa. É assim, se eu vou apurar todo mundo, depois se compartilhou direitinho, tem que ter no modo correto, né, compartilhar com hashtag. E a gente usa uma ferramenta que digital online para fazer o sorteio. Tá? Mas depois da live ficou apurado. Na verdade, a gente sorteia antes e confere se a sorteada, que senão não dava tempo, exatamente. Né? Vamos. A gente sorteia e depois confere se a sorteada compartilhou e colocou o hashtag. Mas Elizabeth. A figuinha é essencial. Tá? As figuinhas, tem as figuinhas. Que mais que tem de simpatia aí, gente, pra ganhar? Trevo de quatro folhas. Trevo de quatro folhas. Plantar trevo de quatro folhas. E aí, Ingrid, tem alguma ideia de sorte? Pra sorte? O que é pra sorte? Patinha de coelho. Pensamento positivo. Pensamento positivo. Ó, Elizabeth e compartilha pra caramba. Ela falou que dia 19 é aniversário dela, que ela tá querendo ir. Tá muito aniversariante, gente. Vamos parar com isso, não, né? Não, dia depois, tô mora junto contigo, né? Um bolinho, tudo. Então, mas tem várias pessoas que têm 22, 21. Tem 12 aqui. Que elas vão... Ah, tem 12 aqui, Felipe. Não, gente, parou. Ó, vamos, a partir de agora tá proibido 12. De fazer aniversário em agosto. Mas a gente vai ter vários aniversariantes mesmo perto dessa data. Vai ser. Uma falou que vai levar champanhe, a outra vai levar bolo. Qual ferramenta de relevo para papel você indica? De relevo? É. Como chama aquilo? É mini prensa. A mini prensa, né? A gente tem a Sidekick, a gente tem a Boutique Textura, que é legal, da Sizzix. A gente tem a Vagabond. E a gente coloca as facas de relevo. Posso fazer uma aula de relevo. A gente pode fazer uma de guilhotina, uma só mostrando como funcionam os relevos. A gente vai vendo o que tem no mercado. Máquinas maiores, que não dá pra pôr tudo de uma vez.
Tá bom. O pessoal tá postando trema de quatro. Que bonitinho. Então tá bom, meninas. A Helena já tá cansada, que ela tá aqui desde terça-feira. Então... Desde terça-feira. E a gente tá indo, a gente encontra vocês na terça-feira após... O Igor falou que dia 6 é aniversário dele. Ah, não, Igor, chega. É 6 de julho? Não, 6 de agosto. Pô, de novo, tá demais. Ah, Igor, levar bolo pra gente no encontrinho, Igor. Não, gente, não dá, tá demais. Muito aniversariante. Chega, vocês estão pro... Ah, mentira, pode... A Filó falou que é dia 26 de agosto. Ai, não, gente. Aí não dá. O pessoal só nasce em agosto. Mas Leonino não gosta de dividir espaço, né? O mês de dezembro foi bom, né? É. O mês de dezembro, o pessoal tá... Hã? Aí 26 já passou pra virgem, é verdade. É que dezembro é um mês que o pessoal tá animado com o Natal, né? É. Porque o que nasce, gente, em agosto, o que entender? É. Mas o que, que a gente ia falar? A gente tá falando outra coisa. É que nem novembro. Outubro e novembro é filho do carnaval. Ah, é verdade. Mas agosto tem muita gente. Acho que é o ano que outubro mês e novembro, que tem mais. Novembro também. Então é isso, gente. Um beijo grande. A gente se encontra, então, na Mega. Na aula do Vlad. Semana que vem, toda terça-feira. Aliás, se tiver ter jogo do Brasil sexta, se a gente ganhar, vai ter jogo na terça também. Vocês se preparam, porque a gente vai ter a live mesmo com o jogo, tá? Vai, gente, vocês vão vir? Vamos. Bora. De repente, né? Ih, tem prorrogação e pênalti? Não, não sei. Tá. É, vamos passar. Mas vocês vêm aqui assistir o jogo aqui. É, a gente vem assistir o jogo aqui, com direito a pipoca e refrigerante. Tá combinado. E a Gil talvez venha pra gente fazer a aula daquela aula dos vidrinhos. Gil, tá, se você puder. Eu ia ficar gritando no jogo, eu ia ficar rouca, não vai conseguir fazer. Já foi, já passei dessa fase. Então tá bom, gente. Um beijo bem grande. Obrigado por vocês terem participado. Obrigado, Eliane, por você ter vindo com a maior paciência. Muito gostoso. Então tá bom. E a gente se encontra na terça-feira. Beijo.